E aí, galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui com Heroes Evolved. Um replayzinho aqui de uma ranqueada que eu joguei agora há pouco, tá bom? Com Heroes. E eu tô aqui pra dar algumas dicas pra vocês, cara, de como ir bem na ranqueada, como jogar bem, como não trollar, cara. E bora lá, vamos ver qual é que é do bagulho aqui. Deixa eu ajeitar aqui certinho. Beleza. Eu vou deixar aberto aqui pra vocês poderem ver os itens e as paradas. Acho que assim fica melhor, né? Então, galera, a primeira dica, cara, é não seja um troll pique, velho. Eu acho que, mano, o mais importante tá em você saber escolher, cara, o teu campeão. Saber escolher com quem você vai jogar, tá ligado? Completar time certinho, cara. Então, não comece a jogar o jogo, tá ligado? E já ir indo pra ranqueada igual retardado. Jogando com qualquer campeão, campeão, testando campeão na ranqueada, cara. Não testa campeão na ranqueada, velho. Vai pra ranked com um campeão que tu saiba jogar bem, cara. Que tu já tem um glyph formado pra aquele campeão, que tu tem as joias certinhas ali. Não vai, cara, com campeão que tu não sabe jogar, velho. Senão não vai dar certo, mano. Eu vejo isso muito acontecer demais, cara. Eu tô na classificação de diamante, e mesmo na diamante, cara, tem muita gente que não sabe jogar, tá? Muita gente viajando, cara. Pega campeão pra testar na ranqueada. Nunca jogou de tanque, vai de tanque pra testar. E, cara, não faz isso na ranked, cara. Tu vai perder, teu time vai perder, tu vai perder ponto e tu vai se ferrar, velho. Vai ser certo isso. Outra dica, cara, que é bastante importante, cara. Você tem que conhecer também não só os campeões que tu joga, mas os campeão é inimigo, cara. É bom tu conhecer todos os campeões que tem no jogo. A maioria, os que estão sendo mais jogados na ranqueada, entendeu? Veja ali quais os campeões que estão sendo mais jogados na ranqueada e conheça eles, cara. Saiba as habilidades dele, porque assim vocês podem counterar, cara. Por exemplo, tu vai jogar contra uma Lotus, tem uma Lotus e um Eros ou qualquer outro ali no, na boot ou na top. Se tu sabe que a Lotus, a ult dela, o que ela faz, se tu sabe as skills dela, o que ela faz, então tu não vai ficar viajando ali perto dela, porque sabe que se ela lutar, cara, o outro pode vir te matar, porque tu fica atordoado. Ela, como se ela cantasse, a canção dela faz tu ficar atordoado e faz você chegar mais indo pra perto dela sem poder se mover, sem poder usar habilidade nenhuma. Então é bom tu saber, se tu sabe disso, tu não vai ficar viajando perto dela, porque ela pode ultar e o cara que tiver ali contigo ali pode te matar facinho. Você tem que saber contra quem você tá jogando, tá ligado? Se tu vai jogar contra um Eros também, você sabe que ele tem aquela skill que dá ataque em área, então se a ult dele, então não fica com pouca vida perto dele, que ele pode usar aquela skill, pode te matar. A skill daquela lá, eu não lembro quanto de dano que dá, cara, mas dá um dano absurdo, cara. Nessa partida vocês vão ver que eu uso ela e eu consigo matar dois ali sozinho, só por causa dessa habilidade, entendeu? Ele tem muita movimentação, então ele pode fugir fácil de você, se você tiver corpo a corpo contra ele pode fugir fácil de você e continuar te atacando e você pode morrer. Então é bom você saber também contra quem vocês estão jogando, que é pra você saber counterar aquele personagem, entendeu? Poder jogar com ele pra não morrer pra ele. Por exemplo, se tu estiver jogando contra o Vince, o Vince é um campeão que consegue, a ult dele faz ele atacar de mais longe, então ele já é um campeão que ataca à distância. E se ele ulta, ele consegue atacar de mais longe ainda. Então, se tu tá com pouca vida, ele ultar perto de você, você tiver, mesmo que você tiver esteja na torre, colado na torre, ele vai conseguir te acertar sem a torre pegar ele. Então, você vai morrer, entendeu? Então, tem que fragar nessas paradas aí, cara, que é muito importante você conhecer não só os heróis que você joga, mas os heróis que também o teu inimigo vai jogar, beleza? Conheça bastante os heróis. Eu vou fazer um vídeo depois, cara, falando de todos os heróis que estão sendo mais jogados na ranqueada, tá bom? Tem alguns heróis que são bons pra ranqueada, tem uns que não são bons pra ranqueada. Então escolha um herói que seja bom pra jogar na ranqueada, cara. Um Vince é bom pra jogar na ranqueada. Um Eros é bom pra jogar na ranqueada. Freya não é mais boa pra jogar na ranqueada, né? Cara, é muito difícil alguém jogar bem de Freya, tá bom? É bem difícil mesmo. Era uma campeã muito forte, mas depois do nerf que ela tomou, cara, não dá mais, tá ligado? Eu não confio muito. Outro champ que não é bom para jogar na ranqueada, cara, é o Bruce Lee, cara. Não joga com ele na ranqueada, velho. Se tu nunca jogou, se tu jogou 2 vezes com ele, cara, não joga, cara. Até hoje, só teve um cara que jogou na ranqueada com ele que eu vi, tá ligado? Que jogou no meu time que foi bem. O resto não só morre, cara. Morre uma kill no máximo. Porque ele é um campeão muito difícil de jogar. Tem que ter uma prática com ele absurda pra jogar. Tem que ter uma build boa com ele pra jogar. Então não vai, cara. Não vai com esse champ, não, cara. Escolhe um champ que é mais de boa pro cara jogar, mais tranquilo. Entendeu? A não ser que tu esteja certo que não. Eu jogo bem com esse personagem, então eu vou com ele. Tá ligado? Porque senão não vale a pena, cara. Tu vai perder ponto e tu vai se ferrar. Tu não vai conseguir subir.
Outra dica aí, cara, que eu vejo também a galera fazendo muito aí, cara, é não sabendo formar time, cara. Cara, saiba jogar com o máximo de personagens que tu consegue. Saiba jogar com tanto com tanque, como com dano, como com assassino, como com mago, entendeu? Porque assim tu vai poder formar o time certinho, cara. Não vai na ranqueada sabendo jogar só com um assassino, tá ligado? Ou sabendo jogar só com tanque. Porque tu vai se ferrar. Porque alguém não vai jogar com dois tanques, cara. Não precisa de dois tanques pra jogar, tá ligado? Não precisa de três ADC pra jogar. Então, se o cara já pegou dois ADC, tu vai pegar mais um ADC porque tu só sabe jogar de ADC, e aí? E daí tu vai ter que ser obrigado a jogar com um campeão que tu não sabe, de tanque ou de mago. E daí tu vai se ferrar, cara. Então saiba jogar com mago, saiba jogar com tanque, saiba jogar com ADC. Pra tu poder formar o time certinho, cara. Que é pra depois tu não ferrar o time. Porque, cara, se tu vai numa ranqueada, se tu tá ali no... Ah, vamos supor que tu tá ali ainda no prata, ali até mais tranquilo. Mas chega em ouro, ele chega em diamante, cara, começa a ficar mais difícil, tá ligado? E os caras sabem conterar os personagens. E se tu vai com o champ que tu não sabe muito bem jogar, tu tá ferrado. Ou tu é carregado, ou teu time vai jogar muito bem e vai te carregar, ou vocês vão perder. Cada um precisa fazer o seu papel certinho, cara. Como vocês podem ver nessa parte daí, eu tô jogando ali na boot, ali com o tanque. Vocês podem ver como a gente tá co-op. Olha só o que aconteceu agora. A Lotus me pegou, olha só como ela conseguiu fugir, cara, usando a ult dela. E aquele outro campeão ali, cara, é muito chato, cara. Ele é muito chato. A ult dele, ele te prende, ele fica te atacando, tu fica atacando ele. Mas ele tem uma absorção de HP, cara, ele tem... muito grande, cara. E tem uma build dele, cara, que deixa ele com mais absorção ainda de HP. Então ele te ataca, ele suga HP, cara, e você fica sem HP e você não consegue matar ele. É muito difícil. Então vocês têm que ficar fragando nisso aí, cara, pra conseguir completar a time, cara. Então saiba jogar com o máximo de campeão que vocês puder, tá ligado? Na questão dos glifos e das joias, cara, tenha, cara, alguma coisa de glifo de joia ali, cara. Você tem que ter, mano. Não tem como jogar uma ranqueada sem ter isso, cara. Então, se tu não sabe, cara, formar, se tu não sabe que glifo, que joia usar, deixa nos comentários aí que daí eu ajudo vocês, tá bom? Eu mostro os glifos das joias que eu uso, que estão muito boas pra descer, tanto como pra tanque, tá bom? E pra mago também. É só vocês deixarem no comentário que eu dou uma dica ali pra vocês, beleza? Tenha formado, cara, então pelo menos, não precisa estar tudo no 4, tá ligado? As joias no level 4, mas tem ali uma buildzinha formada de glifos, tá ligado? De joias ali, que é pra vocês poderem se dar bem ali no começo, pelo menos no começo da partida, cara. Porque no começo da partida é o que conta muito se tu vai conseguir ganhar ou não, entendeu? Claro que tudo pode mudar depois, mas o começo da partida já é algo que conta bastante como é que vai se desenvolver a partida. Essa partida eu joguei contra uma Lotus, tá? E olha ali, cara, foi muito difícil. Eu me ferrei ali uma parte. Ó, usei agora, mas ó, ultou em mim. Me matou na torre, tá ligado? Não teve o que fazer. E tudo porque ela ultou também. E eu fiquei atordoado e não consegui atacar ela, senão ela tinha morrido. E ela não morreu ali, cara. Ela não morreu ali. Então saiba conterar os personagens, tá ligado? Ó, eu tava pra lá, ela tá viva ainda, ó. O HP dela quase todo cheio. E o tanque se ferrando ali. Entendeu? Então saiba jogar, cara. Tem ali, peraí, deixa eu voltar aqui pro personagem. Aqui. Então saiba jogar, mano. Com o máximo de personagem que você souber. Conheça bem os personagens pra poder conterar bem os personagens. Tem uma buildzinha boa de glifo de joia ali pra vocês poder, pelo menos no começo da partida ali, ter uma vantagem contra o adversário. Porque isso é muito importante. Outra coisa, cara, é uma dica. É uma coisa básica, tá ligado? Mas é importante vocês saberem disso, cara. Porque faz toda a diferença. Conheça o mapa, entendeu? Não fica viajando, cara. Tu tá ali jogando ali na mid, enfim, qual lane que esteja jogando, cara. Velho, fica olhando pro mapa direto, cara, direto. Porque às vezes tu tá ali na boot ali, só de boa ali, matando os minionzinhos. E lá em cima na top tem um cara se ferrando ali contra três, tá ligado? E tu precisa ir pra lá. Só que tu não vê isso. Porque tu não tá olhando pro mapa, tu tá olhando só pros minions que tu tá atacando. Então, cara, olha pro mapa pra jogar, velho. Fica olhando pro mapa. Às vezes tem o teu, um campeão ali, amigo teu, um aliado teu ali, vai atacar um outro campeão que ele achou sozinho. E às vezes ele morre por causa disso, ele tá esperando tu ir lá ajudar ele e tu não vai ajudar ele porque tu não olha pro mapa. Então, olha ali. Se tu tá olhando pro mapa, cara, tu vai poder ajudar ele. Eu acho que tem até um exemplo ali, acho que acontece isso aqui, cara, nessa partida aí. Eu não sei se aconteceu, eu aviso vocês ali, eu mostro pra vocês. Mas o que acontece, cara? Vamos supor que tem um cara ali matando, farmando ali na jungle. Um inimigo farmando na jungle. E daí tem outro aliado teu que passa por ele e vê ele e começa a atacar ele. Se você tá perto dele e tá olhando pro mapa e vê o que isso tá acontecendo, você vai lá e ajuda e é kill na certa. Na certa vocês vão ganhar a kill dele. Ou seja, se você não tá olhando, ele também pode acabar morrendo. Então, cara, olha pro mapa,
Isso vai mudar muito a gameplay de vocês, cara. Se vocês têm essa noção de jogo, de olhar pro mapa, conhecer o mapa, conhecer os lugares certos para vocês botarem as wards, e olhar pro mapa para vocês poderem ajudar o amigo de vocês quando eles precisar. Porque às vezes não dá nem tempo de revisar, tá ligado? Pra atacar ou pra agrupar. Então fica olhando no mapa, cara. Tá jogando ali, mas sempre olhando no mapa, cara. Pra poder saber onde é que tá teu inimigo, onde é que foi a última posição dele. Porque às vezes tu também tá ali, cara. Ele passa ali pelo mapa, dá pra você ver ele, mas você não tá olhando pro mapa. E quando você vê, puf, te pegou de surpresa. Mas tinha como você ter vazado, entendeu? Então, olha, fica olhando pro mapa, porque assim você vai saber a última posição dele, pra onde que ele tava indo, se teu amigo precisa de ajuda ou não. E isso vai mudar muito, muita gameplay de vocês, cara. Outra coisa é, preste atenção onde vocês coloquem as wards e sempre usa a ward, cara. Não fica viajando com a ward ali sem usar, entendeu? Sempre coloca as wards nos lugares mais estratégicos possíveis. Por exemplo, vocês estão tendo esse exemplo aí onde eu e o Tank estamos colocando as wards ali, beleza? A gente tá colocando em lugares ali que é pra poder ter uma vantagem se eles quiserem vir ali pelo lado pra atacar a gente. Então, com as wards ali, a gente vai poder olhar no mapa e ver que eles estão vindo e poder fugir ou conterar eles em alguma hora, entendeu? Coloca também a ward, cara, onde tem os monstros que dá buff. Por exemplo, aquele golemzinho verdezinho que fica ali no mapa. Coloca ali pra você ver se o inimigo for atacar ou roubar ele de você, você poder ir lá e matar ele ou atacar ele, não deixar ele atacar. Coloca nos dragões também, cara, pra não deixar o outro time ir no dragão e levar o dragão, porque o dragão dá buff, dá grana. Então eles vão tentar levar o dragão. Mesmo se estiver perdendo, eles vão tentar levar o dragão, porque o dragão é muito importante. Nessa partida a gente nem precisou. A gente nem levou o dragão, tá ligado? Mas é muito importante levar o dragão pra ganhar o buff, cara. Essa é uma outra dica também, além das wards. Então saiba colocar bem as wards nos lugares certos, nos lugares estratégicos, para não desperdiçar. E mate o dragão, cara. Quando puder, leve o dragão para ganhar buff. Tanto o buff do dinheiro, que é o menorzinho dá, quanto o buffzinho ali de ataque, de defesa, que o outro maior dá. Não importa a hora que seja, cara. Leve o dragão quando puder, entendeu? Não importa, vamos tentar levar mais as torres para depois, quando a gente for finalizar, a gente levar o dragão pra finalizar. Não, cara, não perde tempo. Leva o dragão quando você puder. Tem gente que fica achar ruim, cara, porque leva o dragão cedo demais. Cara, leva o dragão quando puder, cara. Não fica moscando, não. Sempre que puder ter uma vantagem contra o teu inimigo, tenha, cara. Porque se você levar, ele não vai levar. Então ele não vai ter vantagem contra você. Porque eu já vi jogo virar, cara, porque eles levaram o dragão. Quase ganhando a partida, todas as torres derrubadas, tá bom? Os caras só defendendo a base deles. E eles foram lá, mataram dois. Depois levaram o dragão e conseguiram levar as torres e conseguiram vencer, cara. Ou seja, viraram totalmente o jogo. Só porque conseguiram levar o dragão, pegaram o buff, foram espertos. E o outro time não levou o dragão. Então, cara, é muito importante esses buffzinhos. Se tem esses buffs, cara, é porque é pra usar, entendeu? Então vai, usa, cara, usa. Nunca é demais um buffzinho, um ataquezinho a mais, uma defesinha a mais, entendeu? Então é muito importante isso, cara. Olha só, agora não teve como. Ó, ela ainda conseguiu fugir, cara, olha ali. Ó, ela lutou. Olha só, ela ainda conseguiu fugir. Então é muito bom saber conterar, cara. A sorte é que eu consegui lutar também na hora ali. Porque senão ela ia ficar com a vida cheia e ela não ia fugir e acho que a gente ia morrer ainda. Mas enfim, eu acho que esse é o básico ali da gameplay, cara. Pra você poder ter uma gameplay boa, poder ter uma ranqueada boa. Não trola, cara. Por favor, não trola o teu time, cara. Não escolhe qualquer campeão, cara. Não escolhe campeão que tu não sabe jogar, velho. Não trola só porque o outro pegou também um time. Ah, o outro pegou um campeão que não era pra pegar e agora eu vou trollar. Não faz isso, velho. Porque tu vai se ferrar também, tu também vai perder ponto, cara. Joga certinho, cara. Olha pro mapa, ajuda os teus amigos, joga co-op, cara. Não tenta ficar pegando kill, cara. Não tenta ficar, ah, eu quero matar mais que todo mundo. Não, cara. O jogo é MOBA, cara. MOBA é co-op, cara. É cooperação, é time, é 5 contra 5. Cara, foca levar as torres primeiro, foca upar, foca farmar. Não, foca ficar matando os outros, velho. Foca upar, farma, pega level, pega gold, faz a tua buildzinha ali e depois leva as torres. Se der ali, mata os caras assim, na hora disso. Se não der, cara, não importa, cara. Kill não vai fazer você vencer. O que vai fazer você vencer é destruir a lane do inimigo. Então, destrói as torres, cara. Mata os minions, farma. E depois quando tiver com os dois itens farmados, vocês tentam atacar e coisa assim, cara. Senão você acaba perdendo, cara. Ficar focando em matar e ganhar kill vai acabar perdendo a partida, entendeu? Porque não é quem mata mais que ganha, é quem destrói a base do inimigo. Então, cara, não fique trollando os outros aí, por favor, cara.
Eu vejo gente no diamante, cara, fazendo isso, cara, trolando, cara, sem noção nenhuma de gameplay, cara. Eu não sei como é que eles conseguem chegar a diamante, tá ligado? Mas eu acho que, cara, é isso. Esse é o básico pra tu poder ter uma gameplay boa, pra tu poder subir de rank e ganhar. Ter uma noção de gameplay, conhecer os heróis, conhecer o mapa, olhar pro mapa enquanto joga, colocar as wards no lugar certo, pegar os buffs e levar as torres. Sempre com cuidado, não avançando muito igual louco pra depois morrer. Vamos ver como é que a gente ficou aqui, ó. 3/3. O time jogou bem pra caramba aqui, cara. Só que o time adversário também jogou bem, só que não. Ali, quando a gente tava na boot ali, cara, o tanque tava ajudando muito a gente ali. O tanque foi um auxílio bom ali, cara, né? Quando tem um ADC e um tanque, um ADC em suporte, cara, é muito difícil a gente não conseguir levar assim. É como a gente levou ali as torres, entendeu? Fácil, fácil. Mas enfim, é isso, cara. Essas são as dicas que eu tenho pra vocês, tá bom? Presta bastante atenção enquanto joga, cara. Foca bem. Porque senão você vai acabar se ferrando e vai só perder ponto, galera. E é isso. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas, tá bom? Se inscreve no canal aí se você não é inscrito. Ativa o sininho pra receber a notificação de vídeo novo. Deixa nos comentários as descrições de conteúdo, seu feedback. Se vocês querem que eu traga aqui vídeo dos glifos, das joias que eu uso, beleza? Uma buildzinha de glifo de joia pra assassino, quanto pra tanque. Deixa nos comentários aí que eu trago pra vocês. Trago mais essas dicas. Se vocês quiserem também que eu traga aí o vídeo, cara, falando dos campeões que estão sendo mais usados nas ranqueadas. E os campeões que estão sendo bons pra jogar na ranqueada. Como que contera tal campeão, como que faz para jogar com tal campeão? Deixa nos comentários que eu trago o vídeo assim para vocês, beleza? Eu acho que ia ser interessante. E é isso, galera. Obrigadão mesmo por ficar até o final do vídeo, tá bom? Vocês são os caras. Tamo junto, é nóis e falou!